Unstoppable. I know that you want me to fail, but no, I won't. I'll keep fighting until the day I give up all. Till I sit in heaven, I will never stop. I will never stop. After the fire comes the rain, after the pleasure that's pain. Even though we broke for the moment, we'll be balling the game. Time to make your my military be prepared for the bus. Comprei o carro faz uns 3 anos. Fiquei em outra cidade, Alegrete. Peguei, já tinha a suspensão já preparada, era rebaixada, tava com a solda 15, orbital. Aí fiz um projetinho novo. Dá trabalho na parte de caixa de roda, para-lama. Meu trabalho foi na parte dianteira, estufar para-lama e rebater. Estou andando com os amortecedores menos 10 na frente. Atrás tive que dar uma rebatida de para-lama, não cortei nada do alto. Só baixei e fiz ponta de eixo. Cops saying 50 back at it. I'm allergic to the feathers on these bird ass niggas. Front and I put your brains on that curve fast nigga. I ain't a marksman, my spark and I spray shit. Enough rounds from that HK, I don't play bitch. Move like a militant, back on that gorilla shit. Moody disrespect. Quero agradecer primeiramente a Deus por ter me ajudado a realizar o sonho, comprar meu GTS. Agradecer ao JP Filmes por ter me chamado para fazer o vídeo, ter me convidado. Agradecer a toda a minha família por ter me apoiado, porque vai dinheiro, vai trabalho. Don't try to deny your very existence. I feel your love and vibe everywhere I go. I feel your love and vibe.